Olá, seja bem-vindo à Agenda Cultural, onde trazemos para você aí de casa dicas do que fazer no seu final de semana em Salvador e região metropolitana. Confira! Nesta sexta-feira ocorre na Praça de Abrantes, em Camaçari, a abertura oficial do Natal de Luz da cidade. No dia haverá shows pirotécnicos e a presença do Papai Noel, que chegará no carro do Corpo de Bombeiros. A festa começa às 18 horas. Participe! Neste sábado ocorre o Dia em Beneficente no Sport House a partir das 13 horas, com muito rock e feijoada. O evento em prol do Novembro Azul vai arrecadar alimentos não perecíveis e brinquedos para as crianças. Participe e faça sua colaboração. Está em cartaz em todos os cinemas o filme brasileiro Os Carcereiros, que conta a história de um agente penitenciário que tem sua vida revirada do avesso quando um criminoso de alta periculosidade chega na prisão em que ele trabalha. O filme promete ter muita ação e aventura. Confira. A gente tem que garantir que o preso continue preso, não morto. O Felipe Prats vai receber um preso especial esta noite. O que ele fez? Um terrorista. A agenda cultural fica por aqui, mas se mantenha totalmente informado acessando o nosso portal lftv.com.br. Contribua com a nossa equipe enviando mensagens, fotos e vídeos para o nosso Facebook ou Instagram, @lftvoficial. Um bom final de semana. Tchau, tchau.